Olá, eu sou o Paulinho Marques, seja bem-vindo a esta videoaula volume 9, Improvisação para Acordeon. Bom, nesta videoaula estarei ensinando a você a aplicar os conceitos já estudados nas videoaulas de improvisação anteriores, tá? E alguns macetes, algumas técnicas que ainda não foi passado lá, eu vou estar desenvolvendo e passando. Na realidade, esse DVD nada mais é do que um bate-bola, tá? Lhe mostrando na prática aquele famoso pulo do gato, os macetes que alguns músicos tocam, mas não ensinam, tocam, mas não sabem o que estão fazendo. Às vezes tocam, tem boa vontade para ensinar, vai conseguir ensinar do modo dele, mas mora longe e você admira e acha bonito, mas não teve oportunidade. Tá? Quero ajudar e passar um pouco do meu conhecimento para você nesta videoaula. E essa videoaula é um pouco de tudo, assim, é mais conversando, dando dica, mostrando. Vou pegar um pouco de tudo, música popular, vou pegar um pouco de tudo e vamos estar, olha, isso pode, isso aqui não pode, isso aqui vem dali, o porquê que pode fazer isso. Então é um bate-bola, tá? O conteúdo dessa videoaula é um bate-bola, e lhe mostrando na prática as coisas que você precisa, o mínimo necessário que você precisa realmente para tocar. Vou dar um exemplo agora de improvisação e também quero falar sobre a improvisação na hora do canto. Por exemplo, o cantor está cantando, como você preencher? Como é que você vai preencher a hora que ele está cantando? Olha, são várias maneiras que você pode estar improvisando, pode estar preenchendo na hora que ele está cantando. A dica inicial e a dica mais comum é você preencher, improvisar, criar alguma melodia na pausa da voz, no descanso da voz. Por exemplo, se um dia alguém nanã, parararararara, sei que tô barirará. Ó, sanfona pode entrar aí e fazer o seu improviso. E durante a voz, enquanto a voz está tocando, eu posso improvisar? Até pode, mas tem que ser sutil, tá? Eu vou mostrando. Eu vou pegar aqui essa mulher. Se um dia alguém na noite será que sou do que voltar, não sei que sou. Eu tive o maior tempo de descanso na voz aqui, ó. Tipo de coisa que você pode improvisar. Mas vamos entender essa harmonia. Sol, Ré, Mi menor, Si com sétima e Dó maior, Sol e Ré. Uma forma sutil de você improvisar na hora que ela não dá espaço na voz. Por exemplo, você tá aqui, ó, na base. Se um dia alguém teu que sonho que essas técnicas já foram ensinadas no DVD 2. Criei agora essa melodia. Você quer improvisar durante ele tá cantando. Tu vai fazer alguma melodia assim, ó. Se um dia alguém pra não ficar na base direto. Como que você vai fazer isso? Bem sutil nas notas do acorde. Por isso que o músico tem que manjar muito a harmonia para saber o campo que ele está pisando. Então, ele pode ir pela tônica, pela terça, pela quinta, faz um cromatismo bem suave e vai para a nota do acorde seguinte, ó. Vai imaginando assim, ó. Pensa a melodia imaginária. Se um dia alguém mandou, vai lá assim. Com a voz. Se um dia alguém. Na, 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 na.
vai escorregando nas notas do acorde. Progressão mais usada, 2-5-1 maior do campo harmônico maior, 2-5-1 do campo harmônico menor. Então vamos lá. Toque sanfoneiro. Toque sanfoneiro. Baldaço, eu falo aqui, ó, 2, mais um 2, 5, 1, 2, 5 e 1. Toque sanfona, toque, porque a sanfona quer. E Fá maior. Fá maior e Dó com sétima. Improvisar em cima desse refrão aqui. Vou usar a escala de blues maior de Fá para Fá e a de blues maior de Dó para Dó. Só quero um xodó. Isso é uma brincadeira dentro do solo da música Só Quero um Xodó. Essa brincadeira que eu fiz, eu usei clichês de blues em Fá. Agora sobre o acorde de Fá com sétima, eu usei a escala de blues maior de Fá. Quando eu fui pro quarto grau,